Olá, internautas, seja bem-vindo ao canal. Eu sou o Leno e o assunto não é bom agora, é uma situação difícil que está passando o Rio Grande do Sul. Momento delicado, complicado, dramático. Nunca houve na história do Brasil em uma situação tão grave como essa que está acontecendo. Eu vou colocar aqui a entrevista do Nenê, do Juventude, que fala o drama que vivido por jogadores, pelo Grêmio, pelo Inter. Está complicado demais. É uma situação difícil e ele fala que o momento seria de parar o Campeonato Brasileiro. Sobre a paralisação, mostra o estádio do Grêmio tomado pelas águas, o beira-rio do Inter também. Imagens vão ilustrar o que acontece aqui, o drama vivido pelos moradores não está fácil. Espero que você goste do vídeo, deixe seu like, seu joinha, se inscreva, créditos esse vídeo do Nenê ao TNT Esporte. Vamos para o vídeo. Então, infelizmente, eu acho até que o futebol, para mim, hoje, né, está em segundo plano, né, até peço desculpa, né, pela maneira como eu estou assim, mas não tem como você não se sentir. A gente está praticamente dentro, né, das situações de risco, mas graças a Deus, as nossas famílias aqui, os nossos familiares, tá mais seguro porque é mais alto, né, a gente está na serra, então fica no alto e o problema maior é em volta daqui lá para baixo, né, entre, né, todas essas cidades, Rio Grande do Sul, aí Porto Alegre, desceu tudo água para lá. Então, assim, cara, é um momento que realmente eu acho que deveria ter uma consciência de todos, assim, porque eu acho que não deveria só ter essa paralisação aqui no Rio Grande do Sul. Eu acho que o Campeonato Brasileiro deveria ser paralisado, na minha opinião, porque acho que não tem. Acho que o momento que a gente está passando, cara, uma vida vale mais que um gol. Então, assim, por exemplo, jogadores do Inter e do Grêmio, né, têm suas famílias, seus parentes, funcionários do clube, e tem pessoas que estão totalmente desabrigadas, sem comida, sem água. Então, assim, não tem como, né? Teve essa coisa de a gente levar o jogo fora daqui, mas fala, pô, como é que eu vou deixar minha família numa situação dessa? Tem gente que não consegue sair daqui, tem gente que não consegue se alimentar, não consegue. A gente, né, não precisa nem falar o tanto de pessoas e famílias que sofreram, estão sofrendo e está cada dia pior, porque por mais que a chuva parou um pouco, o nível da água está muito alto, a destruição foi muito grande. Então, eu gostaria de, né, de ter esse momento para a gente, não sei, cara, tentar fazer um apelo aí, juntar os clubes e tentar parar, porque realmente é um momento que a vida vai além do futebol e com clima nenhum para jogar, nem para trabalhar. A gente vai para o treino e eu me sinto, por mais que a gente tenta fazer várias coisas para ajudar, a gente ajuda, né, tá vindo doações do Brasil inteiro, a gente tenta fazer o que a gente pode aqui também para ajudar as famílias, os nossos familiares também, mas a gente ainda se sente impotente, cara. É uma coisa. Realmente eu nunca passei por isso, assim, a maior catástrofe, né, do Rio Grande do Sul. Então eu gostaria de ter esse momento para ver se a gente poderia também não só paralisar, né, que foi hoje a CBF acatou um pedido, né, dos clubes aqui do Rio Grande do Sul, o Juventude, o Grêmio, o Inter, né, o presidente da federação, eles acataram uma parte, né, de paralisar, né, só os nossos jogos, né, durante 20 dias, mas eu acredito que isso deveria ser pelo que está acontecendo e, né, está sendo realmente uma mobilização nacional e todo mundo tá tentando ajudar, a gente saindo de tudo quanto é lado para vir tentar ajudar as famílias. Então eu acho que o ideal seria a paralisação do campeonato. Eu concordo com todos que falaram em relação a essa possível parada. Se não tem outra solução, você tem que parar. O Capelanes trouxe essa ideia da logística. A CBF não poderia arcar com isso? O Capelanes falou ali de times de Série D e os três que estão disputando a Série A, Juventude, Grêmio e o Internacional. Três da Série C, três da D A também. CBF não poderia arcar com isso? Com Deveria. o tanto que a CBF fatura Isso. com esse produto que é o futebol, ela não poderia arcar com essa logística, tirar Concordo. os para não parar o campeonato, tirar os clubes, levarem os clubes para outros estados, usarem os centros de treinamento de outros clubes, de outras cidades, e a CBF bancar isso, arcar com isso, para não ter esse problema de acumulação de jogos por causa do calendário que todo mundo reclama, eu acho que seria uma das soluções. A minha opinião é parar para a gente mostrar também a nossa sensibilidade com o que está acontecendo lá em Porto Alegre. Eu acho que teria que a CBF chamar essa responsabilidade, dominar no peito e arcar com essa questão da logística dos clubes.
Pô, mano, aqui em Canoas já era. Já era mesmo. Recolher os barcos, não tem mais farolete. Não tem como continuar mais, mano. Ah, eu tô exausto. Não consigo mais. Tem dia, eu tô escutando dia, as pessoas gritar de cima do telhado aqui, mano. Com criança, tá ligado? Ah, não, meu, o bagulho é surreal. Já que eu vi aqui os caras que estavam de barco na Matias, tem mais de 300 corpos mortos num canto que eles estão tocando ali na entrada da Matias e porque senão eles estão pegando gente viva, mas tem mais de 300 corpos e os bombeiros tudo estão calculando mais de 2 mil pessoas mortas. Não estão divulgando nada, né, meu? Nada, nada, nada. Tu não tem noção, meu, não tem noção. O que que é isso aqui, a altura que a água chegou, o pessoal com embarcação, com jet, com bote, com barco, com tudo, não dá vencimento de resgatar as pessoas, meu. Não tem, não tem. E muitas pessoas teimosas também, agora é complicado, meu, sem luz, uma escuridão, o desespero pegando, chega assim com a embarcação, vai ver, é corpo na grade, preso, é uma coisa inexplicável. Casa, tá? A gente resgatou muita gente na Matias, entramos pela 448, resgatamos muita gente pela Matias, muita gente morta, cara. Assim, ó, é foda. Muita gente morta, muita, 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 muita gente morta. Eu tô indo na Sapucaia. Eu quero comer alguma coisa, me reestruturar e eu vou pra água de novo. Só que assim, ó, eu tive que sair com a minha caminhoneta com água por cima dos bancos porque estourou o dique. A gente caiu por cima do dique também de barco. Tô bem, tô indo pra casa, tá? Eu contei até 70 pessoas, depois não consegui contar mais, tá? Tá foda de verdade. Eu tô indo pra casa agora, vou tentar dar um cobre a linha na caminhoneta, tem muita coisa trancada no radiador, nós vinha com água no para-brisa. Todo mundo tá pedindo ajuda. Que estão em cima dos apartamentos. Eu tô no quinto andar. E tipo, gente, tem que torcer pra que venha resgate, coisa pras pessoas que estão embaixo. E tem muita pessoa pedindo ajuda porque tem criança doente, tem idoso. Tem tudo, gente. Gente, aqui
tinha um monte de carro aqui embaixo. Tinha muito carro, muito. Tipo, tá cheio de carro aqui embaixo. Se vocês conseguem ver, lá tá a pontinha de um, lá, ó. Uma pontinha de um carro lá. Porque tá cheio de carro, gente. Lá naquela ponta lá, ai, não sei se eu vou conseguir. Tá cheio de carro e tá tudo tampado pela água, gente. Tá horrível. O pessoal gritando. O pessoal já tá fazendo. A gente tá quase sem comida, gente. Todo mundo tá pedindo ajuda. Que estão em cima dos apartamentos. Eu tô no quinto andar. E tipo, gente, tem que torcer pra que venham as pessoas que estão embaixo. E tem muita pessoa pedindo ajuda porque tem criança doente, tem idoso. Santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não vos deixeis cair em tentação, mas livrai-vos do mal. Amém.